Você atua no mercado farma e tem dificuldade na formação de preço dos seus produtos? Sabe corretamente como funciona a tributação? O funcionário novo está demorando para dar resultado por não entender nada sobre o modelo de negócio da empresa? Conheça o Sintax Play, uma plataforma para quem deseja aprender do zero ou aprimorar o seu conhecimento sobre a tributação dos seus produtos, suas operações, lucratividade e negociação, através de um conteúdo exclusivo, produzido por especialistas no mercado farma e cases reais. O aluno terá acesso a várias situações reais relacionadas à compra, venda, formação de preço, cálculo tributário, negociação e muito mais. O Sintax Play é totalmente online e personalizado para o seu negócio. Nossa metodologia exclusiva aborda aulas com especialistas, exercícios de fixação, conteúdo didático, simuladores em Excel, novos conteúdos mensais, cases exclusivos do seu negócio, conteúdos modulares. Também está incluso módulos completos sobre tributação, sobre toda a cadeia de negócio. Do produto saindo da indústria até a chegada no consumidor final, abordando visão de tributação e lucratividade em foco na negociação e inteligência, processos tributários, modelagem de negócio com as regras tributárias e estratégias de pricing que maximizam o seu resultado. Acesse www.sintaxplay.com.br e tenha sua equipe treinada, tomando as decisões corretas e gerando resultado. Sintax Play. O conhecimento tributário do seu negócio.